Bonjour, bem-vindo no clube premier desse mês de outubro. Aqui estamos no nosso escritório em São Paulo. É um prazer poder apresentar o que chega esse mês de outubro. Então, sempre duas garrafas. Tá tudo novidade. Acabamos de receber esses vinhos. Então, dois varietais Chardonnay e Malbec de nosso parceiro Louis Chavy da Bourgogne. E uma novidade realmente dessa região famosa, Cahors, na França, que faz exclusivamente a uva, que também é a uva Malbec. Vou deixar Eduardo, que foi comigo lá para selecionar esses vinhos na França há poucos meses, ele vai falar ainda melhor que um desses vinhos do plano premium. Bom, após a nossa feira, que foi um grande sucesso, resolvemos trazer um Bourgogne Chardonnay, que foi um super sucesso na feira, já era da Gama de França, resolveu adicionar esse Chardonnay, um Chardonnay da Bourgogne. E a grande novidade é esse Malbec aqui, vinificado também por esse parceiro da Bourgogne, o que é uma coisa normalmente feita de Pinot Noir, né? Então esse vinho é super interessante, vejo os rótulos dele também, é super bem feito, acho que se conecta com nós brasileiros. Bom, e depois vem esse aqui, né, como o Felipe bem explanou, é um Cahors, é a primeira vez que desembarca aqui. E o interessante é que o membro do Clube Premier vai poder comparar um Malbec vinificado por um produtor da Borgonha e um Malbec feito por um produtor tradicional da França, que é Cahors. Né? E esse vinho aqui realmente é um belo presente que a Chez France oferece ao membro do Clube Premier. Porque esse vinho aqui já tem uma pontuação 90 da Wine Spectator. Então, assim, prestem atenção nesse vinho. Espero que vocês gostem. Vamos servir ele um pouco aqui. Vai completar. Novo parceiro, Didier Pelvillain, uma vinícola familiar. Tudo que tem a ver com a DNA da Chez France. Encontramos lá no início desse ano na Vinexpo de Paris. E já você vai ver, tem muitos outros rótulos do Didier que estão chegando nos meses que vem, porque Cahors é novidade, como o Eduardo falou, nunca trabalhamos essa Malbec, que é a origem da Malbec argentina. Então, lá nasceu a Malbec na França há muitos, muitos séculos, e acho que é da safra 2018, né? Então, aí temos mais Malbec de 2016, são vinhos que envelhecem. Então acho que é um belo presente que você vai gostar para quem assinar nosso clube premier. É isso, é isso que o Felipe falou, super importante. Então a primeira garrafa você abre e toma, e a segunda você pode guardar até 10 anos. Isso, santé e boa degustação.